esperança de paz chegou a nós da maneira mais milagrosa. Numa noite santa na pequena cidade de Belém, Deus ouviu as orações de seu povo. Pela vida e ministério do seu Filho, Ele redefiniu amor e paz para sempre. Paz é a presença de Deus. Em um mundo devastado pelo mal e pela guerra, nós nunca perdemos a visão da promessa de paz que nos vem do céu. O Senhor dá forças para o seu povo e abençoa com paz. Assim como os sinos tocam neste Natal, possamos nos alegrar com a promessa. Pois sabemos que a paz de Deus transcende todo entendimento. E somos instrumentos de sua paz. Lembremos sempre que a paz tem um príncipe e ele está aqui entre nós. Que haja paz na terra esta noite.
Glória a Deus.